Qual é, rapaziada? Rua Cat está ao vivo. Pegue um lanche, fique confortável e vem comigo. Hoje nós vamos jogar um pouco de Fall Guys com a galerinha, porque pediram na live passada. Ó, Azia, Azi, você pediu isso ontem. Trate de participar. Ok? Se não, não faço mais. Deixa eu guardar aqui minha mesa, peraí. Nossa. Um monte de fio, que droga. Tá vendo? Eu nunca consigo ficar 100% pronto. Olha só a galerinha que tá aí, ó. O Aziz já está aí, o Terrinho, o Vini Alves foi o primeiro a chegar. Boa tarde aí pro Jacaré, boa tarde pro Nerd, boa tarde pro Davinho Verley, boa tarde pro Fefeito, boa tarde pro Cadudu, boa tarde pro Sordado, boa tarde pro Fefeito, boa tarde pro Arthur, boa tarde pro Zuxem. Boa tarde pro Geladinho, boa tarde pro Thiago, boa tarde pro Matheus, boa tarde Henrique, boa tarde com o CBR, boa tarde Arte, boa tarde Geladinho, boa tarde Ocalango, boa tarde Titi, boa tarde Jorginho Potato, Potato, boa tarde Murilo, boa tarde Serradores, boa tarde Gicamaru,
Boa tarde, Psena Moraes. Boa tarde, Ili Pace. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, Purple Frog. Boa tarde, Terrinho. Boa tarde, Moons. Boa tarde, MKDRBR. Boa tarde, Digo Biel. Como é que vocês estão, pessoal? Vamos jogar. Olha só. A gente vai jogar Fall Guys. E de acordo com a Z. Nossa, que alto que tá essa música. De acordo com a Z. Peraí. É possível jogar com a galera. Criar uma sala. Deixa eu ver. Seleção de shows. Show de equipe. Show principal. Duplinhas. Formação. Furacão. Shows personalizados aqui, ó. Dá pra criar um show personalizado. Criar lobby. Um lobby privado será criado. Compartilhe o código do seu lobby disponível na tela seguinte para convidar jogadores ao seu show. Se estiver no grupo, será morrer e virar claro, ok. Então, vamos ver isso aqui. Show principal. Vamos lá. Mostrar, ocultar. Aqui, ó, pessoal. Pra quem quiser entrar. 8IX1N. 8IX1N. Seleção de shows. Vamos ver. Temos o show principal. 4041. 4041. Prova de passo em falso. Misto falso. Um show principal, né? É o que todo mundo conhece. Eu não jogo esse jogo, então não conheço nenhum. Pra mim é tudo a mesma coisa. Olha lá, já temos um aqui. Vamos ver quem que tá aqui. Temos. Ah, não dá pra mostrar os nomes, né? Que pena. Boa tarde, Rui. Tudo beleza? Boa tarde, Matheus. Estamos esperando aqui uma galera entrar. Pra ver qual é. Qual é o código mesmo? O código tá na tela aqui. Galera, o código tá na tela, pelo amor de Deus. 8IX1N. Tá aí na tela, ó, no topo. Dá pra fazer live de Madagascar, tem pra PC também. É mesmo? Que coisa. Deixa eu tirar essa musiquinha aqui que tá ruim, meu Deus do céu, que música horrível. Vamos na música do jogo mesmo. Thomas, vai fazer uma pursuit? Talvez, seria legal ter uma. Eu acho que uma boa parte aqui não tem Fall Guys, então não tem como entrar. Bom. Mano, olha só, eu vou mostrar isso aqui pra vocês. Eu perguntei, o que vocês querem ver? 147, 52%, ou seja, metade. 70 pessoas votaram em Fall Guys. 70 pessoas votaram em Fall Guys. Aqui tem 60 lugares, não é possível que só 3 pessoas vão querer jogar. Mano, se for só 3 pessoas, eu vou pro Stardew Valley. Vamos lá. Todo mundo aí entrando no Fall Guys pra gente jogar junto. E se for só 3 pessoas, eu monto um grupo de 4 aqui e eu vou pra galera. Eu vou entrar, espera aí, beleza. Não, eu vou esperar. Eu vou esperar aqui, ó, 10 minutos, tá? Vocês têm 10 minutos pra atualizar o jogo, entrar, colocar o código ali, tá aí em cima, 8IX1N, tá ali na tela, no topo. Ele me baniu da live dele por ser um pobre imundo. Que é isso? Thomas, eu pedi ontem no final da live pra você balançar as orelhas. Henrique, eu balancei, eu falei o seu nome várias vezes. Falei, ó, Henrique, não precisa pagar. Eu vou balançar pra você. Eu fiquei balançando ali 1 minuto. Henrique, você tem que prestar atenção, Henrique. Como você está gato mais. Não, não tô não. Eu não sou o gato mais famoso do Brasil. O gato mais famoso do Brasil é o Gato Galáctico. Aquele é o gato mais famoso do Brasil. Meu PC é um lixo. Laga muito pra mudar de jogo. Tudo bem, Master. Pesquisa como baixar o Madagascar pro PC. Eu não vou jogar Madagascar, o Ian Pedro Souza. Mano, se você falar oi pra mim, esse dia vai ficar muito marcado. É mesmo, Dino? Então, olá, Dino. Espero que você esteja bem. Opa, cebola. Cebola. Ah, que nome maravilhoso, mano. Aí sim. Cebola Jota, eu adorei o seu nome, cara. Obrigado pelo sub. Vou até mandar aqui os coraçãozinhos. Nossa, velho, que legal. Obrigado mesmo. Abração pra você. Então.
compra o negócio de novo. Aí ele não balança mais. Entendi. Não, balança aqui de novo, não tem problema. A gente tá no momento de esperar mesmo. Espero que você esteja vendo dessa vez. Mas Thomas, eu queria que tu balançasse mais. É, a balançada... Gente... eu tenho que de verdade balançar minha cabeça, não é uma animação. Eu tô tipo, balançando essa cabeça pro lado e pro outro, ó. Eu fico tonto, eu não consigo balançar muito tempo. Eu balanço ali, tipo, eu dou umas 10 balançadas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e pronto, já fico tonto. Sky, por que você joga World of Warcraft e ainda tô pensando em jogar Bora Nós Dois? Cara, eu não tô jogando WoW esses dias, não. O WoW tá meio ruim esses tempos, eu vou esperar o próximo patch. Insane Mode. E o Inhami? E o Inhami? Queria que eu lá pra cara, não sei. Vamos lá, pessoal, temos 54 vagas. Temos 114 pessoas assistindo. Não é possível que ninguém quer jogar esse jogo comigo. Azir, isso é culpa sua, Azir. Você que me convenceu a jogar esse jogo hoje, Azir. Você ficou insistindo. A culpa é toda sua, Azir. Falando em... Azir, entra no Discord comigo, Azir. Pelo menos você vai fazer isso. Ih, ó, tem umas mensagens que eu não tinha visto. Roncando a madrugada na Twitch. Azir, meu segredo pra chegar antes das lives. Ah, tá. Nossa. Nossa, velho! Caraca, cara! É. Azir, diga olá pra galerinha do chat. Diga olá! Olá, velho! Você tá jogando PS4? Eu tô no PS4 aqui. Ih, alguém saiu aqui, ó. Tinha 7? Tinha 7? Eu só vi 6. Alguém saiu. Pô, um monte. Quando você fazia umas lives do Fall Guys no. Lá no comecinho, né? Com o Dunk. Pô, viu um monte de gente jogando pra. Não veio, Azir. Você tá imaginando. Veio, tinha assim umas. Era isso aqui mesmo, mano. Umas 6, 7 pessoas. É que eu ficava intercalando, mas eu ficava intercalando entre 6 e 7 pessoas, Azir. A galera não tem esse jogo, não, Azir. Sou tio, triste. Agora eu já estou aqui, eu vou jogar jogo por menos uma hora. Se vier menos de 10 pessoas, eu vou ficar intercalando de novo, que nem eu fiz outra vez. Ó, o jogo pode começar se tivermos 12 jogadores. Ah, então. Nossa, tem um mínimo ainda, não dá nem pra jogar. Ah, velho. Não, não vou perder esse tempo, não. Eu vou intercalar com a galera mesmo. Não dá, galera. Não temos 12 pessoas pra jogar. Então eu vou ir convidando mesmo, na base do invite. Nossa, que música alta, meu Deus. Por que que tá tão alto? É, eu sei. Queria saber como é que... Azir, essa é a última vez que eu escolho um jogo que a galera pede, na moral. Vamos ver, ó. Quem que tá jogando Fall Guys? O Azir não vai ter como invitar ele, porque ele tá no PS4? É, não tem como invitar, que triste. Então, quem que tá aqui? Que dá pra entrar, vamos ver. Quem que está aqui? Tem ninguém jogando isso aqui agora, sim. Bom, ninguém na minha lista, né? E agora, como é que eu faço? Pra jogar com os caras que tava ali. Eu nem sei quem que era. Tem que adicionar os pessoal, eu acho. Eu vou adicionar então. Pessoal que quer jogar Fall Guys. Pessoal que quer jogar Fall Guys comigo. Me adiciona na Steam, olha só. O número aqui é 82054506. Vou colocar aqui no chat. Pra me adicionar na Steam. Vou adicionar esse Matheus. Deixa eu ver aqui se por algum milagre do destino consigo entrar no mesmo lobby que o seu. Eu preciso aqui... É, mas como é que você vai fazer isso? É, entrando na mesma hora, clicando pra entrar na mesma hora que você. Eu vou tirar aqui umas pessoas que eu não sei quem é isso aqui, não sei quem é isso aqui. Vou tirar uma galera que eu não sei quem que é, ó. Não sei quem que é esse cara aqui. Eu não sei quem que é esse cara aqui. Eu não sei quem é isso aqui. Esse aqui eu sei. Eu não sei quem que é esse cara aqui.
Eu não sei quem que é esse cara aqui. Não, esse cara eu sei. Esse cara aqui eu não sei quem que é. Não sei quem que é. Não sei quem que é. Eu não sei quem é você. Eu não sei quem é você. Eu não sei quem é. Ah, esse aqui é meu irmão. Eu não sei quem que é você. Eu não sei. Nossa, lembra do Freakazoid? Quem que lembra do Freakazoid? Freakazoid. Vocês lembram? Não conhece? Pronto, liberei aqui uns espaços. Vou aceitar aqui os caras. Pedro, Rosamel, não sei o que lá, marquei. Vamos ver se eu consigo aqui três pessoas pra jogar comigo. Fall Guys. Aqui, ó. Pedro tá jogando Fall Guys. Outros me adicionaram sem estar jogando. Tudo bem, não tem problema. Vamos lá, de novo. Pra me adicionar, galerinha, aqui na Steam. Cadê? View Friends. Eu ia ter conseguido View Friends, sendo do Among Us. Clicar no adicionar. Depois eu tenho aqui. Aqui, ó. 82054506. Vocês me mandam esse código aqui e vocês adicionam. Vocês entram aqui nesse código aqui. Vai aparecer o meu perfil, vocês me mandam invite. Beleza? Que tanto de amigo que só tem 6. Renitz, mano. Se você adicionasse qualquer pessoa, Renitz, você conseguiria também ter estudo de amigo. É verdade. Ai, meu peito. Add friend. Tá aqui o código. Podem me adicionar. Eu tenho. Já tenho. Ó, temos o Pedro aqui, ó. Já está pronto aqui o Pedro. O Pedro é o gatinho, o feroz, não sei como é o nome disso aqui. É o Mr. Beast. Jogadores. É um youtuber aí que fizeram parceria, o Mr. Beast. Ah, o Mr. Beast, conheço. Aqui, ó, rosa amarela. Temos o Pedro de Mr. Beast, a rosa amarela de... Sei lá o que é isso aqui, velho. Dançarina do Coco, uma ilha? Uma ilha? É uma ilha. Temos então a rosa amarela de ilha, o Pedro de suco. Suco? É suco. Parece mais um milkshake. Aqui, ó, tem várias pessoas mandando, excelente. Mandar vários aqui, aceitei todos. Vamos ver agora. Agora deve ter mais, pelo menos mais uma pessoa. Caraca, que dificuldade, brother. Vou jogar um jogo. Te odeio, Zico. Como é que você faz isso comigo? Aqui, ó. Tem o Raptor e o Nicodemus. Eu vou invitar os dois. O primeiro que entrar, entrou. Quer ver? Olha lá. Mandei pros dois. O primeiro que entrar, entrou. Porque agora vai entrar um dos dois e eu não sei quem que vai ser. Bom. Pedro, dá um ok aí, Pedro. Ah, tem os desafios, olha só. Entrou alguém, não sei quem, não sei se é o Raptor ou o Nicodemus. O Nico. Raptor ou o Nico? Quem que é esse aqui que tá aqui? É o Raptor ou é o Nico? Ah, é fácil de ver. É só clicar aqui em invite, ó, convidar jogadores. Aí eu venho aqui. Não, pior que vai aparecer mesmo assim. Eu não sei se é o Nicodemus ou se é o Raptor. Thomas, algum dia você vai jogar Master de Vale? Vou jogar hoje, ô Mr. Pá. Não deu tempo de ler o nome. Mr. Pá, alguma coisa. Hoje no EAD eu estava vendo uma aula e dormi no meio da aula. Só que enquanto eu durmo, sempre me mexo. Passei uns 10 minutos na aula dormindo com a câmera aberta. Meu Deus. Botão. Nossa. Você não sabe o que é pessoas lá. Que querem assistir e pessoas que têm condições de jogar. Nossa, velho, eu te odeio, Zé. Como é que você faz isso comigo? Bom, pelo menos você tá aqui me fazendo companhia. Eu sou Raptor, não consegui entrar. Ah, que pena. Você entra na próxima, Matheus. Não tem problema, não. Tá pronto, então temos aqui o Pedro de hambúrguer, a rosa amarela de ilha e o Nicodemus de jogador de beisebol. Vamos fazer acontecer. Deixa eu ver se consigo então, entrar mesmo que eu de você. Rosa, como é que você já jogou Among Us comigo? Já não jogou, assim? Já joguei Among Us com você. Não. Perdão, Fall Guys. Ah, Fall Guys? Não, Fall Guys não. Quem foi o Dank. Antigamente não tinha nem a... Não tinha crossplay.
Aí atualmente só tem crossplay de ou sala privada ou na sorte aqui mesmo. Entendi. O Dunk, o PC dele explodiu essa semana, não sei se vai aparecer. Sim, sim. Ah, não, ele conseguiu consertar, ele me disse. É, mas agora ele tá... Ó, calma aí, 42, ó, tá 42 aqui, o meu e o seu aqui na live. Ah, dá bastante. Nossa, ah, você tá tentando entrar no, tipo, no mesmo partida? Sim, sim, ó, eu sou inteligente, ó, cara. Chegou em 60 aqui, quer dizer, 59. 50 e 60, boa, boa. Oh, foi qual? Portanto, oh, Fernais? Isso, esse mesmo, tamo junto. Olha lá, o Azir conseguiu entrar na mesma partida. Aê, que eu. Véi. Então temos a Rosa Amarela de Ilha, o Pedro de Hambúrguer e o Nico de Jogador de Beisebol. Nicodemus. Tô com mó sono. E aí, Gigabet, tá com sono porque acordou agora ou porque... Trabalhou muito hoje. E aí, Marruda? Bem-vindo. Bem-vindo, Jéssica. Bom dia. Como é que eu jogo isso aqui mesmo? Como é que você vai correndo, aí você tem como pular e tem como dar um impulsinho. Impulso pra frente. Como fazer impulsinho? Eu não sei no teclado. Botão direito, botão direito. Ui. Ai, bruxa! Ah, meus colegas ali, Pedro está na minha frente, Nicodemus também, Rosa Amarela está atrás de mim. Meu Deus, aí eu consegui, consegui! Foi! Cadê? Todo mundo foi? Ah, eu não, o Pedro ainda está ali atrás. Vai, Pedro, dá tempo ainda, Pedro. Vai, Pedro, dá tempo. Não! Perdeu. O hamburguinho foi desclassificado. Quem que é você? Eu sou um lobo rosa com uma tinta rosa escorrendo no bagulho. Tô vendo. Você tá bem em cima da Rosa Amarela e bem na esquerda do Nicodemus. Caraca. Tô lá, nada, pra mim eu tô lá embaixo. Seria o Thomas, o Technoblade do Fall Guys? Só que não, cara. Eu tive sorte mesmo. Ah, mano. É mesmo, Lucas Araújo. Nossa, que história. É, agora foi pista de esqui. Esse daí você tem que passar nas... Tem que passar nas argolinhas que tá entre os bagulho da... Certo. Aí as argolas bronze só dá um de ponto, as pratas acho que dá quatro, não sei, e a dourada é o que mais dá, acho que dá... Ah, eu tenho que conseguir pontos aqui, sim. Entendi. Consegui 15 pontos. Ah, mas como que pega a dourada? Não sei. Eu vou tentar a estratégia de pegar sempre. Ai, eu já comecei a cair. Eu também. Ah, eu consigo passar. Ah, o cinza é fácil pegar. Ai, não! Ah, o cinza tá, dá 2 pontos. Não deu pra pegar. Caraca, eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir de jeito nenhum. Meu Deus, velho, como é difícil isso. Droga. Tá, tá. Ah, quase que eu consegui o dourado. Ah! Nossa. Não, eu não consegui nada. Eu não acredito. Azir, eu consegui passar e... Eu tô com 4 pontos, Azir. Eu classifiquei. Cadê o... Oh! Qual que é o seu nome? Quase que eu peguei o dourado. É Running Raptor, alguma coisa assim. Opa, foi? Aqui, achei. Tem um pombo. Ah, interessante. É, eu sou um pombo. Eu não vou conseguir. Vai que você consegue, vai, tá quase. Que droga! Ah, não, velho, que difícil, cara! Tem uns esquemas aqui, tem um jeitinho certo de pular nos lugares, os caras que manjam mais vai ficar. Bom, tudo bem, temos aqui, ó. Tá eu. O Nicodemus, tá você, o Nicodemus e a Rosa Amarela estão ali. E aí, Marcelinha, tudo bem? Como é que você está?
Seja bem-vinda. Deixa eu ver se ela falou alguma coisa antes. Eita, esse daqui Não. eu não joguei, não. Mas esse daqui eu sei que não pode... Amassa Jujuba. O rinoceronte vai correr atrás de mim querendo me derrubar. Eu queria falar que eu não jogo esse jogo fora de live, tá? Eu jogo ele só em live. Então, a minha habilidade se resume a... É o que eu joguei em live. Mas eu joguei fora. Nós estamos aqui observando o que podemos. Ai, não me toca. Ele tá fugindo dos rinocerontes. Não sei se esse é o objetivo, aparentemente sim. É o objetivo. Temos também aqui a Rosa Amarela. Cadê a Rosa Amarela? Rosa Amarela. Ih, acho que a Rosa Amarela já foi pro saco. Ah, não, ela tá aqui, ó. Rosa Amarela está aqui. É, fazendo o seu melhor para manter a distância dos rinocerontes. Temos aqui também o jogador Azi, que está conosco na call. Ele está desviando rapidamente, está com muita habilidade e eficiência, proficiência na sua corrida. Podemos ver pela cabeça do lobo caída para trás que ele está muito focado agora nos seus objetivos. Temos também aqui a jogadora Rosa Amarela, que está mantendo distância, está jogando uma partida mais segura. É, voltando então para o jogador Nicodemus, vejamos onde ele está. Ah não, o jogador Nicodemus, acho que ele saiu fora. O jogador Nicodemus não está mais em jogo. Temos apenas o jogador Azi. Aê, opa! E o round já termina. E, infelizmente, a Rosa Amarela foi caída pra fora. Ah, a Rosa Amarela foi caída pra fora no começo, agora que eu vi, por isso que não tinha setinha. Temos então apenas o jogador Azi vivo. O jogador Nicodemus também foi jogado pra fora nesse aê, round. Aê, só tá eu, só tá eu. E opa! Nossa! Ah, sabe! Ah, gift, caramba! Marcelinha! E foi um gift ainda, caraca! Marcelinha Chan! Para o Vitor Sou. O que é Vitor Sou? Será que é aleatório? Eu acho que é aleatório. Ô, Marcelinha, obrigado, meu anjo. Você é muito fofo, você é muito gentil. Agarra o pinguim e tente não perdê-lo para marcar pontos para a equipe, tá? E o Vitor Sou, parabéns pelo sub, irmão. Não sei quem é você, mas se você é amigo da Marcelinha, você é amigo meu também. Aleatório? Ah, então é aleatório. Então somos apenas conhecidos. Oi. Bom, vamos observar então aqui o jogador Azi. O jogador Azi está segurando um pinguim, ele está sendo agora perseguido pelos agentes do Ibama. Os agentes do Ibama estão furiosos atrás dele, reivindicando os direitos do pinguim. O jogador Azi está com muita proficiência segurando o pinguim. O pinguim está neste momento tentando fugir, ele está com as patinhas dele andando, mas ele infelizmente não consegue. O jogador Azi é acertado por um golpe, ele perde os pinguins. Solta meu pinguim! Volta para as mãos dos agentes da Ibama. Solta meu pinguim! O jogador Azi tenta recuperar com muito afinco a propriedade do pinguim novamente, porque aparentemente solta ele tem um tipo de relacionamento. Ele deve ter sido muito apegado a esse pinguim. O pinguim agora é solto. O pinguim é meu filho! Confuso. Ele corre em direções aleatórias. Ele é pego novamente por um dos agentes do Ibama. O jogador Azi tenta rapidamente correr para trás do jogador que está... Olha, agora ele foi pego por um dos... por um dos traficantes de pinguins, são os vermelhos. Os azuis agora estão... Ih, está na volta, novamente nas mãos do agente do Ibama. O agente do Ibama sai correndo, fugindo para proteger a ordem dos pinguins. Ele está perdendo, inclusive, os agentes do Ibama. Eles estão em profunda desvantagem, com apenas 31 pontos. O jogador Azi, com muito afigo e muito desespero, tenta pegar novamente o pinguim. Agora tem um segundo pinguim em campo. Pessoal, atenção, tem um segundo pinguim em campo. O jogador Azi consegue agarrar, colocar as mãos do pinguim, mas ele perde rapidamente a propriedade dos pinguins. Ele corre atrás do agente do Ibama, que novamente agora está em posse do pinguim. Ele está recuperando os pontos. Os agentes do Ibama estão agora em disputa com os agentes do Azi para pegar a posse do pinguim. Eles passam agentes do Azi. O Azi grila, não! Não conseguirá. Temos apenas 3 segundos. O Azi agora não poderá ficar com o pinguim. Qual que é o nome dos azuis que você estava dando? O azul é os agentes do Ibama e o vermelho são os traficantes de pinguim. Ué. Malditos agentes do Ibama. Não, Marcelinha, para! Para, Marcelinha, a gente vai comer japonês. Não, pode sair todo mundo aí, aperta ESC. Marcelinha, Anderlin e Shangif Ted. Caramba, ganhei muito ponto.
Demorei muito pra sair. Vem, dois gift subs. Meu Deus, tô ganhando muita coisa. Marcelinha, a gente vai comer japonês no final de semana, no final do mês, Marcelinha. Você tem que guardar dinheiro pra lá, Marcelinha. Vou estourar o seu cartão. Obrigado, amigo, obrigado. Ela deu a próxima seria o final, velho. Ah, ela deu o pushed agora, excelente, excelente. Será que ela tem toda a pushed de primeira, ela errou? Um negócio assim, pode ser, pode ser. O Shed tá aí? Deixa eu ver se o Shed tá aí no chat, eu não vi o nome dele. Só 20 conto. Só 20 conto? Só 20 conto? Só 20 conto, eu não tenho nem isso. Errei não. Ah não, ela quis dar mesmo, ela é muito gente fina essa Marcelinha, velho. Marcelinha Tchan, senhoras e senhores, vamos lá, sigam ela no canal dela da Twitch, ela faz lives excelentes. Tá bom, eu vou substituir agora um pra colocar o... Quem foi o primeiro eliminado? Primeiro eliminado, nem lembro, velho. Ah, foi o Hamburgão lá, quem que é o Hamburgão? Eu falei assim, eu vou jogar mais uma, porque foi curta essa, e aí na próxima eu tiro alguém. Pode ser. Eu tiro alguém pra colocar o Raptor. Verdade. Lá, se ele estiver online ainda. Eu espero que sim. Deixa eu ver. Raptor Zenith tá aqui também. E também tem um outro que é o PP Cera Moraes. Eu vou invitar. E também tem aqui outro, o GP Partizani. Assim que terminar essa aqui, eu vou invitar esses três. E aí, se sobrar lugar, eu invito os outros de novo. E é só isso mesmo, são umas 6 pessoas mesmo. É isso, Zé, tipo, umas 6 pessoas que tem o jogo. Pouca gente joga isso aqui. Esse jogo também já... Ele deu ele um sucesso. Ele teve um estouro, só que caiu. Google Trends. Vamos lá. Fall Guys. Do Brasil não, no mundo todo, cadê? Todo mundo. Fall Guys. Fall Guys ele teve estouro dele em já. Agosto de 2020 e ele foi caindo aí. Agora ninguém mais liga pra isso não. É, aí... O jogo morreu. Não, o jogo não morreu. Eu acredito que ele tem ali o sucesso dele, mas não tudo que eu não conheço. Putz, eu não fui no mesmo que o seu. Não? Não. Tudo bem. Que pena. Estamos aqui então com... Eu não sei agora quem são os jogadores. Eu vou falar pelo nome da fantasia. Batata frita... Só lembro do batata frita, que era um hambúrguer onde é. Bom, o jogador de beisebol deve ser o Nicodemus, né? Ele deve ter mudado. Batata frita eu vou chutar que é o Pedro, porque ele gosta de comer, deve ser que nem eu. Ih, cara, minha vida. Tô errando muito aqui. Peraí, deixa eu concentrar. Nossa, velho. Não posso perder no primeiro, velho. Pelo amor de Deus. Aí foi. Excelente. Nossa, tem tudo isso ainda. Tá, se eu for com calma e devagarzinho, eu vou conseguir. Paciência, sem olhar quantos ainda tem. Meu Deus, não acaba nunca! Vai dar, pegou o parente mais fácil dessa fase. Nossa, velho! É que alguma. As fases tem umas variantes em que muda os objetos que tem nela, os obstáculos. Você pegou o mais fácil. Sim. Não, mas se é mais fácil pra mim, é mais fácil pra todo mundo, assim, isso não significa nada. Não, sim, eu tô falando, é que desse final aí onde tem buracos e essas hélices aí, tem umas variantes que é muito mais difícil, vindo de... Caraca, o Pedro vai conseguir! Nossa, o Pedro conseguiu no último minuto, no último segundo. Boa, garoto. E esse cara aqui, tá tirando sarro, ele vai acabar perdendo, quer ver? Falta só mais dois, ele vai perder o lugar. Ele foi... Ah, o outro entrou, beleza, também entrou, acabou. Como você fez esse personagem, Rui? YSnow, eu fiz no Adobe Character Animator. Bom, temos ali a Rosa Amarela de Ilha ainda, temos o Nicodemus de jogador de beisebol, e eu acredito que a Batata seja o Pedro mesmo. Beleza. Toma, você aceita pedir os amizades do Discord dos seus inscritos? Cara, eu aceitava,
Mas aí o Discord, eu não sei se você sabe, ele tem um limite de amizade. Pode ter até 1.000 amigos. E aí chegou no 1.000 amigos, eu não posso aceitar mais ninguém. Às vezes eu removo algumas pessoas que eu não conheço ali aleatórias pra poder adicionar amigos mesmo, meu. Mas eu não tenho como eu ficar adicionando mais porque encheu. E não adianta eu trocar, tipo, eu tiro, sei lá, 50 pessoas, aí eu adiciono outras 50 pessoas. Eu vou estar trocando 6 por meia dúzia. Nossa, Dobby Character Animator, você foi muito fora da curva. Eu fui, Marcelinha. É porque não tinha esse negócio de VTuber quando eu comecei a fazer. Não tinha programas de VTubers. Começaram a surgir agora. Uhum. Quando eu comecei a pesquisar sobre como fazer esse tipo de coisa, só tinha o Flash, o Adobe Character Animator e um outro programa lá de VTuber mesmo que eu achei que era muito limitado, tinha poucas funções. E aí eu não achei, não curti tanto. Mas... eu pretendo mudar no futuro. Com certeza tá surgindo os programas melhores aí. E eu pretendo mudar. O ruim do Adobe Character Animator, ele puxa muita GPU. Mas muita mesmo. Ih, caramba. Eu fui baixar só pra... vamos ver, né? Aí, plá, nem carregava direito. Nossa. Quando eu abro o Adobe Character Animator, a minha placa de vídeo, ela começa a fazer... e ela fica assim a live toda. Nossa, eu fui jogar aquele jogo novo lá, o Cyberpunk 77. Eu lembro dela. Eu tive que fechar o Character Animator, porque não dava pra jogar. Os dois juntos ao mesmo tempo. O Adobe Character Animator, ele puxa 25% da minha GPU. Nossa, vocês viram isso? Eu pulei assim antes de ter aparecido o negócio. Meu Deus, isso é bom demais, velho. Isso é bom demais. Nossa, quase caiu. Sou bom demais, vai se ferrar. Ué, cadê? Onde que eu tenho? É no meio. Ah, velho, vai se ferrar, como é que eu vou saber? Nossa, o tempo que eu perdi ali, porque eu não sabia. O bicho agora me levou pra trás, agora me levou pra frente. Ó, agora ali no pinball eu recomendo que você vá pros lados, porque... não dá! Pinball é questão de sorte. Minha nossa, velho. Aê. Vai dar, nossa, sabia que eu segui o conselho da Zee. O pinball é mais questão de sorte mesmo. Ali ó, temos o jogador Pedro, falta pouco tempo, então acho que ele está apostando na sorte mesmo. E o jogador Pedro infelizmente ficou de fora, ele apostou na sorte, ele perdeu. Live 2 Dave, é o que a Marcelinha usa. Temos ali então ainda o jogador Nicodemus e a Rosa Amarela. A Rosa Amarela está dentro do jogo também. Excelente. Excelente. Profissional no Fall Guys. Nem ferrado. Eu tive a sorte do caramba aqui agora. Eu fiquei muito tempo naquela gangorra lá. Eu tive muita sorte. Pior que muita gente fica presa naquela gangorra. Naquele pular corda. Tudo bem, Pedrinho. Acontece. É difícil mesmo. Heróis do Hoverboard. Cara, eu tenho uma dificuldade. Eu acho que eu nunca cheguei num nível onde eu tivesse a chance de pegar uma coroa. Entendeu? Onde eu tivesse. Se fosse a última partida. Eu sempre perdi assim, mais ou menos nessa. Quando tem umas 20 pessoas. Na penúltima, perco. Mais ou menos. Isso. Eu sempre perco ui. Assim na penúltima. Ui. Sempre. Eu não sei o que tem que fazer aqui, então, vixe, velho. Esse daí você tem que permanecer no hoverboard até o final! Ah, entendi. Não eu pode cair, esse aí. Nossa, mas isso aqui não dá pra prever nada, é assim, sorte. Ih, alguém foi jogado pra fora, hein? Caraca, tem uns canhões aqui, peraí. Nossa, velho. Agora que eu vi que tem uns canhõezões. Eu vou ter que ficar aqui na frente. Ah, tem um bagulho aqui agora. Eita, esse cara caiu. Aqui eu vi. Nossa, mas como é que eu subo aqui? Subi na mãozinha mesmo. Uh!
Nossa, velho, que cagada! Que cagada, mano! Nossa. Eu fui pulando, nem sabia o que tava acontecendo. Nossa, velho, peguei no coisinho, no cantinho! Ah, vou cair na sorte! Vai ser na sorte mesmo! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus, meu Deus, Rosa Amarela, estão aqui junto comigo! Eu nem sei o que tá acontecendo! Não! Caramba! Nossa, demais, não acaba nunca! Meu Deus, foi! Caraca! Ganhei! Ganhei! Velho! Caraca, que sorte do caramba, mano! Nossa, até estourei meu microfone aqui! Putz, grila! Ficou eu e. Deixa eu ver. Ah, o Nico. Ah, não, o Nico Demo está ali, caramba! O Nico Demo está ali! Eu posso pegar a coroa! Eu, Nico Demo e a Rosa Amarela estamos no esquema! Boa. Nossa, e agora? Ovos mexidos! Caraca, vamos de unir em 3 agora! Eu tenho, temos chance 2 de coisa. Que porra, cara, eu esperava ficar tão empolgado com isso. Ah, boa tarde, tudo bom? Boa tarde, ô. Puppet. Vamos lá, galera. Eu e vocês, hein? Vocês e eu. Eita. Tem gente boa. Às vezes tem que. Às vezes você já jogou uma vez, né? Esse aqui. Não, esse aqui eu conheço. Esse aqui eu sou mestre. A ideia dos clássicos. Esse aqui não tem como errar, a gente tá perdendo, mas é porque a gente não pegou nenhum amarelo, mas eu vou pegar ali. Quem é que iniciou o palpite? O azul pegou os ovinhos amarelos. Acho que foi o Finitz. Finitz pegou os ovinhos amarelos? Não, o Finitz no... no... Olha, eu roubei o ovinho amarelo, roubei. roubei. Não, eles roubaram. Eu acho que o Vinicius foi. Iniciou a. Uma apostinha. Ah, não vai não. O Paquet vai ganhar alguma partida de Fall Guys? Essa é a aposta que o Vinicius fez. Eu vou, claro que eu vou. Não vou deixar aquele cara pegar ali não. É, o pessoal tá confiante, ó. 58% tá votando que. Votou que sim. É. Não vou deixar. Peguei! Vou lá! Nossa, o bagulho derruba o ovo! Não me agarra não, filho! Me agarra não! Nossa, será que tem como jogar o ovo pra fora? Mano, a gente tá muito bem aqui, velho. É só manter mais 26 segundos. O azul desistiu. É só guardar agora. O vermelho tá quieto lá no canto dele. O vermelho tá quieto no canto dele, só olhando aqui o azul contra o amarelo. O azul parece que desistiu também. Ganhamos. É isso aí, garoto. Agora vamos ver se vai pegar a coroa, né? Mano, os vermelhos ficaram quietinhos lá no canto dele. Nicodemus, eu fiquei tirando os ovos do dos azuis. Ó, deixa eu falar. Se o Nicodemus ou a Rosa Amarela conseguir pegar a coroa, eu vou considerar como uma vitória minha, porque eles estão no meu time. Tá? Então o Rinitz, que criou aí o coisa, pode considerar a vitória minha se um deles dois ganhar. Putz. Ah, justo eu que eu sou mais aqui. Bom. Justo que eu sou mais bom, é boa. Eu sou péssimo nesse, mas eu adoro ele. Oi, Nicole! Nicole! Ah, não consegui! Ah! Nossa, eu já fui embaixo, mano! Ah, não! Eu errei! Como que eu errei esse pulo? Não é possível! Aê!
não, eu tava tão bem. Quase. Ah, não. Ah, não, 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 já é o último. Se eu cair agora, ferrou. Terceira a ser eliminado. Olha lá. Ah, não, coisa vai cair também. Okay. Ah, não. Eu quero Nicodemus, tá nas suas mãos, Nicodemus. Não, Nicodemus, não. In. Perdemos. Finaliza aí a apostinha, Renito. Cara, eu nunca vou ganhar uma coroa. Mas nunca mesmo. Ganhamos. Ah, Marcelinha desgraçada. Ela bom, foi esperto quem ouviu falando que eu não sei jogar esse jogo, que eu nunca jogo. Ah, Jesus. Padronagem. Ok, tá bom. Ganhei um XPzinho aqui. Que tá. Isso, Nicole? Agora eu vou chamar a galera que eu não chamei ainda. Deixa eu ver. Como é que a gente vai ganhar? Vamos ver. Matheus Marino, me convida pro lobby, por favor. Sou o Raptor. Ah, tá, o Raptor. É. 44 votaram que eu não ia ganhar, então a galera ganhou uma grana. Foram apostados 2.900 frangos. É, 21 pessoas ganharam. O Sr. Dogão, ele votou 1.180 frangos. Então ele ganhou uma grana. Então tá. Como é que eu faço pra sair aqui? Vamos lá. Vamos convidar quem não jogou ainda. Cadê? Cadê seu bonequinho? Hein, aqui, ó. Raptor não foi ainda. Esse PP também não. Rosa Amarela já foi. Nicodemus já foi. Oh, não é pra derrubar, Nicole. GP Partesani não foi. Esses são os três, tá? Eu chamei os três que não foi. Vou dar um tempinho pros três entrarem. A minha irmã tá jogando pra baixo, jogando longe o bonequinho dela. Bom, o Raptor aqui é bem óbvio qual que é, né? O Raptor é o crocodilo. Nicole. Como é que é o nome? Jogar até... PP. Quer ver, ó? Olha isso, Guilherme. O PPC Namorais. PPC Namorais. PPC Namorais. Eu não sei. Não consigo entender o que você. Bom. O PPC Namorais é o. É o tiranossauro aqui, aparentemente. O Raptor é o crocodilo, eu acho. Ou é o contrário? Bom. É, o outro lá não veio, o GP não veio, então eu vou chamar outra pessoa que já foi. Quem que já foi? Vamos ver. A Rosa Amarela já... Eu vou evitar a Rosa Amarela. E o Nicodemus tá aqui ainda? Deixa eu ver. O Nicodemus tá aqui ainda, então eu vou evitar. Aqui a Rosa Amarela e o Nicodemus. Primeiro que entrar, entrou, hein? Vamos lá. Eu sou o dinossauro. Ah, tá. Então o PP é o dinossauro, o Raptor é o crocodilo. E aqui temos o Nicodemus no jogador de beisebol de novo. O time do quê? O que o Vinícius falou ali? O time do Rui contra a vitória para como vitória para o Rui. Isso, exatamente. Ó, o Vinícius ele falou. Só que todo mundo perdeu, então quem ganhou foi o que falou que não ia ganhar. se der, pode fazer outro aí, o Vinícius. Nunca mais na vida confio no aqui. Eu falei pra vocês não confiarem, galera. Eu falei pra vocês. Vocês que apostaram o que vocês quiseram. A Zita aí? Ah! Começou aqui, ó, a busca de jogadores. Pode dar o play. Sim, sim, eu vi. Eu tô. Deixa eu ver aqui se tá indo. Caramba, o meu. Joga. Ah, não. Acho que.
Deixa eu ver. Tá 40 aí, né? Tá 40. Joga Dark Souls 3 multiplayer, por favor, que esse seja vendo meu chat, te amo. Beleza, Detetive Craft, eu vou pegar um dia pra gente jogar Dark Souls 3 junto, tá? Pode deixar, vou 41, fazer 49, 52, 57, 59. Acho que a gente entrou no mesmo. É, acho que a gente entrou no mesmo. O Rinitz abriu outra... Sim, ele outra abriu outra apostinha. Será? Ah, beleza, não deu tempo de eu ver. Caraca, o Rinitz é muito rápido, velho. Então vamos lá, galera. Aê, fomos no mesmo. Boa sorte a todos. Excelente, excelente. Boa sorte a todos. O que que tá acontecendo aqui? Peraí. Vou ganhar porque minha irmã vai me dar apoio emocional. Tá todo mundo votando não, imagina. Ah, Ever, todo mundo votou não. Eu votei sim, se eu... Eu faço parte do time. Ah, então... Então eu vou perder, né? Vai. Vai. Ah, os caras empurram, velho. Tanto de animais. Ai! Nossa, o que eu fiz? Animal. Seu animal, seu... Ah, não, velho. Já era isso aqui, já era. O clã já era isso aqui. Vai acabar mais cedo do que eu esperava. Caramba. Nossa, velho, eu tô muito atrás. Tá todo mundo... Olha, tá todo mundo lá na frente, velho. Não vou conseguir isso aqui nunca. Tá aqui na frente. Eu sou um dos que tá na frente. Porque eu sou muito bom. Ó, fui. Beleza. Minha nossa. Cara, esse negócio aqui é muito longo. Ninguém até agora conseguiu. Aê, quase. Aê, eu vou... Classifiquei! Quarto! Caraca, agora eu dei um boost aqui, Ozzy. Talvez eu consiga, hein? Acho que você consegue. Não tem muita gente na sua frente, não. Eu só preciso ter paciência, então. Vai crescendo, gritando. Ei! Não! Aí, aqui. Fui paciente demais. Tá, calma. Relaxa. Não tem tanta gente na sua frente assim, não. Joga na calma. Puta! Eu não consigo jogar na calma, eu vou com tudo agora, vou dar sorte, senão eu não vou conseguir. Thomas, não tem tanta gente na tua frente não, relaxa. Eu não vou conseguir assim! Ah não, velho, eu tava. Eu ia conseguir, eu tava tudo ali, eu tinha tudo pra ganhar. Eu não. Meu Deus. Caraca, para, vocês estão me agorando, seus desgraçados. Ah, mano. Eu pulei. Aê, nossa, vai dar. Vai. Jesus, vai, mãe vai. De José, pai de Maria. Aê. Meu irmão também nossa, tá batendo velho, palco. Ô, oh, mas eu tive muita sorte, porque os caras aqui são muito ruins. O que tá acontecendo? Os caras até agora não conseguiram. Esse é difícil mesmo. Esse é bem difícil. Não é não, velho. Eu fui ruim. Raptor, por favor, Raptor. Você consegue, Raptor? Será que tem tempo limite? Tem. 15 segundos, Raptor. 14, tem... 13. Agora 12, corre, Raptor. Você 11, tem 15 segundos, 10, Raptor. 10, meu Deus. 9, Deus. Não, ele pulou demais. 7, ah, não. O putz, velho. O PP também não conseguiu. Nossa! Aí, eu vou falar uma coisa aqui, chat. Eu faço parte ou não do esquadrão do Thomas? Não, isso aí. Se eu ganhar, o Rinitz vai contar como sim ou não? Tá bom, e aí, o que vocês acham, galera? Ele faz parte ou não? Fala, um faz, falou que faz, outro falou que faz. Faz? É, todo mundo falando que faz. Falando que faz, ó. Não faz, você é um random, caraca. Então tá, galera, se o Rinitz, se o Azzy ganhar. Conta como eu ganhei. Aí, ó, o Rinitz falou que faz parte, ele é o dono da vota, da post, hein? Então... É. Aqui quem... Não, o Rinitz é o dono da stream. Quem manda aqui é ele. É verdade. Eu só obedeço. Ah, velho, é... Vamos lá. Cadê? Vou pegar um ventilador aqui que eu tô suando. Sim, ela tá aqui. Ah, eu amo meu trabalho. É
I believe in Renate Supremacy. Aí começou o bagulho, eu tava distraído com o Discord. Caramba. Nossa, velho. Nossa, me perdi. Não, calma, calma. Não aconteceu tanta coisa assim, não. Então, tudo bem, beleza, beleza. Estamos no jogo. Tá eu e o Nicodemus. Caraca, eu odeio esse. Esse aqui é o que eu mais odeio de todos. De todos os. Você não tem boas lembranças desse modo, não. O que eu mais odeio, velho. Eu fico tonto nesse daqui. Não consigo. Ah, tu tá do meu lado aqui. Então sai fora. Sai fora. Vem cá. Fora. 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 Dá uma encostadinha no ruê. Como quem não quer nada. Galera, não cai. Demora isso aqui. Ai! Ui. Ah, pega o cara que é bugado. Tô quieto porque eu tô focado, galera. Pera aí. É impossível olhar o chat agora. Nossa, Jesus, vou morrer. Vou morrer. Controle do PS3. É, tem que limpar esse negócio. Ui, quase. Ui, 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 ui. Jesus. Quase caí. Ah, quieto, fica quieto. Mano, não acaba nunca, velho. Os caras não morrem. Falta duas pessoas pra morrer. Uma pessoa pra morrer. Vai ser eu. Vai não, relaxa, confia. Cara, fica mais rápido? Aê, boa, boa. Nossa, velho, né? Pô, não acredito. O Nicodemus conseguiu também, deixa eu ver. Cadê o Nicodemus? Está... Ali. Nicodemus, vamos ver se funciona o Nicodemus. Boa, garoto! Você conseguiu? Você é o lobão ali, rosa? Eu consegui. Você é o lobo rosa de novo? Eu sou o lobo... Eu vou sempre ser o lobo rosa. Excelente, eu vou ser sempre o seu povo. Lobo rosa. Cai, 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 faz que nem um balão. Cai, cai, amassa cai, jujuba. Nossa, velho. Fica longe dos rinocerontes que tá de boa. Beleza, Luke. Às vezes eles dão uma impulsionada, então você tem que prestar atenção. Esse aqui é aquele lá que eu tenho que ficar longe do rinoceronte, né? Exato, exatamente. Meu! Ui, ui, ui! Sai, sai, sai! Sai, vagabundo! Para de me chifrar! Só manter os... Eu fui voando! Eu quase morri. Aqui é fácil, é só manter os três no meu campo de visão. E eles... Ui. Nossa! Eu consigo desviar de todos. Sim, exatamente isso. Nossa, velho, eu fui jogado pra longe, mas tô de boa. Ah, não, o Nicodemus foi pro saco já. Pô, pior que eu acho que eu tava segurando o pombo branco errado naquela outra parte. É, bem provável. Ninguém me segurou, não. Olha, ah, não. Teu pombo... Ah, não. Teu... Nossa, cara, o bicho desviou de mim. Ah! Mais 20 segundos. Tá de boa, por enquanto. Sai! Mano, esse aí, cara tá muito... Esse rinoceronte tá muito querendo... Você xingou a mãe dele de gorda, gente. O que você esperava? Quê? É isso aí. Nossa, é isso? Aê, ufa. Não, pior que foi tenso porque o bicho tava focando em mim, velho. Ele nem encostou em mim, o bicho, eu acho. Quase morri uma vez e o bicho ficou focando em mim. Tem uma Among Us do seu lado. Ih, Azir, agora tem eu e você, temos que ganhar pros caras poderem ganhar. Vamos lá, vamos lá. Eu também. Eu vou ganhar também porque eu votei sim. Tá, esse não é o final ainda. Não. Por mais que poderia ser. Acho que tem quantas pessoas? Tem muita gente ainda. Não, ah, não, tem muita sim. Eu já tenho pouca. Esse aqui não é... Ah, mas esse... Nossa, esse aqui... Eu não sou bom nesse aqui. Ui! Tem que 5 pessoas tem que ser eliminadas, então...
Torcer pra sorte. Sai, me solta! Eu quero ganhar, filho. Tô olhando. Esse aqui não é a final ainda. Passar por aqui, eu passo. Tem gente sendo levada já. Não, ninguém morreu ainda. Não, mas tem gente. Aí, eu acabou de morrer um. Eu vi a morte da pessoa. Eu quase matei o cara, velho. Ô louco, toma as homicídios. Aí, eu quase matei outro. Foi dois. Ui! Tá bem acelerado. Ah, não. Eu veio os dois juntos, não tinha como. Ah, não, Azias, vocês têm que ganhar, Azias. Eu vou ganhar. Você já ganhou alguma vez, Azias? Já. Já era. Não, já era nada, Marcelinha. Tô de boa. Você não sabe, Marcelinha? Tem eu ainda. Acho... Ó, a Marcelinha, ela saiu da live na hora que a gente falou, eu acho. O Azias, que é o lobo, o lobinho ali, o furry rosa, que o Azias também é furry, ele faz parte do meu time. Se ele ganhar, é considerado que ganhou. Ó, oh, você disse que eu também sou furry, então você também é, né? Eu sou. Vamos lá. Ah, não, eu nunca joguei esse. Perdemos, família. Falta o Azias. Você nunca jogou esse? Nunca joguei esse. Pule entre os anéis rotativos para evitar a lama que sobe. Esse é muito difícil. Ah, é mesmo que eu achei que ele tava, só que é só dois. Só que é só dois e ele fica muito rápido e fica muito comprimido depois de um tempo, porque a lama fica subindo. Entendi. Começa de boa, assim, né? Como quem não quer nada. Chega lá. Aqui, ó. Estamos sendo de olho agora no jogador Azias. Competidor Azias está neste momento aqui nas Olimpíadas do Faustão! Oi! Eu tasquei um Silvio Santos do nada! Oi! Como é que é as Olimpíadas do Faustão? Como é que ele fala, Faustão? É... Bicho! É as frases do Faustão, né? Faustão? Não, doido, tô falando aqui as Olimpíadas do Faustão. Ah, que bom, mas... Tu tá sem contexto aí, doido. Fica oi. Faustão. Tu está sem contexto, não está vendo a live, não pode. Ui, Eze, cuida. Concentra aí, Eze. Concentra, pelo amor de Deus. Se você ganhar, eu ganho também. Se você perder, eu perco também, Eze. É verdade. Caraca, ninguém caiu ainda. Os caras só que é bom, aí, só que é bom. Acho que você não vai conseguir, não, Eze. Também acho. Melhor, hein? Ui, ai, quase me... Nossa, Eze, ele tá pulando. Nossa, eu teria perdido, com certeza, já. Eu seria o primeiro eliminado aí. Eu tenho certeza absoluta que eu sou o primeiro eliminado aí. Caraca, o Azias tá teleportando! Não! Ah! Que pulinho foi esse, mano? Você foi o primeiro a cair. Ah, velho, que triste. Pode distribuir os prêmios aí, Azias. Não dá pra eu distribuir os prêmios, eu votei. É, Rinitz! Eu falei Azias, Rinitz, pode distribuir. Tu falou Azias. Eu pensei Rinitz e falei Azias. Manda o frango pra galera aí. Mas ó, todo mundo votou que eu não ia ganhar, e ninguém ganha quase nada. É verdade. Vamos ver o resultado. Quer ver? Ó, o resultado do palpite. É, 5.652 foram para o Senhor Dogão e outros 27 usuários. Ah, tá. Então, olha só. Teve 300... Ah, caraca! São... O pessoal que votou sim apostou 300 frangos, então 300 frangos vai ser dividido entre 28 pessoas, de acordo com a quantidade de frango que elas votaram. Nossa, então, se você apostou, sei lá, 1.000 frangos, você vai ganhar 150 frangos. É, mais ou menos isso. É exatamente isso. É, jogador que sou os três multiplayer, por favor,
Não, eu já leu isso. Tudo bem, Azila, não ouviu. Acontece. Às vezes ela faz pergunta e eu não ouço também. Eu fiz uma pergunta na Marcelinha aqui e ela respondeu, eu não ouvi. Acontece. É verdade. Acontece, Azila. Calma! Calma, Azi! Dedo no pano aqui, cara. Bora, eu quero... Ah, não, Marcelinha, mas agora é minha última. Eu vou jogar só uma hora, só, Marcelinha. Depois eu vou pro Stardew Valley. Stardew Valley. Eu vou jogar mais umas duas, então, já vai que a Marcelinha vai entrar. Eu vou pedir, caridosamente, sim, que podemos dar uma saída, que você jogou algumas, pra poder a Marcelinha entrar no meu time. Pode ser, o Nicodemus? Obrigado aí pela presença, tá? Cadê a Marcelinha? Deixa eu chamar ela. Eu não tenho ela no... Eu espero que eu tenha ela aqui no coisa. Obrigado, Nico. Última! Val, Sir Stardew. Eu tô elogiando o Nico, calma, Zi. Cara, humilde. Humilde demais. Eu mesmo. No lugar Marcelinha. Vou jogar mais umas duas com a Marcelinha. Só esperar ela entrar aqui. Eu não sei se eu tenho ela. Marcelinha, você tem o Nestim, Marcelinha? Vou copiar aqui, ó, vou mandar pra você. Você não tem que fazer live agora, não, Marcelinha? O que você tá fazendo aqui? Ela faz live todo dia, não faz? Ela faz todo dia. Ué, eu hora, te tinha. Não, não tinha não. A gente nunca se adicionou, não me conhece. Você me manda o seu, ou então você adiciona eu aqui, ó. Opa, Daniel! Olá, Daniel! Opa! Tá aí todo mês, marcando presença. Norc 3. Daniel Galante, grande amigo meu. Daniel Galante, porque não conhece, me ensinou a fazer stream, esse cara. Me ensinou tudo que eu sei. Ah, você deixou de destacar minha mensagem agora pra 2000. Gigabet? Eu acho que não é essa aqui. Bom, pelo menos você sempre lê as mensagens destacadas. Sim, sim. Então, galera, qualquer coisa importante que vocês tenham para dizer ao Thomas, os 2000 frangos é o sacrifício. Mandei um áudio pra você, acho que você não viu. Mandou um áudio? Não. Deixa eu ver. Daniel. Eu não contei, não. Ah, tá, vencedor. Você mandou dia 3 do 8, eu não vi, cara, desculpa, nossa, não vi mesmo. Nossa, tem um Spelunk aqui nessa temporada, velho. Spelunk? Eu vou ali, ver ó. Depois, irmão, desculpa mesmo, tá? De verdade, eu não vi. Ou então eu acho que eu vi na hora que você mandou, e aí eu... Peraí. Uhum. Ou então você mandou pra mim, e aí eu, sei lá, velho, acho que na hora eu não podia responder, falei, depois eu respondo. Ô Marcelinho, o que te mandou no chat? Quê? Calma aí, cadê? Você já é friend. Ah, já sou amigo com ela. Cadê? Quer ver que ela não está online? Por isso que eu não tô achando ela aqui. Pode ser também. Ai, o Nicole, não atropela meu pé, não. Ah, eu tenho certeza que é isso. Esse mês foi muito ruim pra mim, perdi... Putz, é mesmo, Daniel. Nossa, me perdoa, cara, de verdade, eu não vi. Então se eu vi, foi bem numa hora assim que eu não podia responder, eu achei que eu ia responder depois. Acabei esquecendo, irmão. Depois eu vou ver o seu áudio lá, tá? Pode deixar. Skylar aqui, eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Ah! Ô, Amber Luna, eu não faço live muito recorrente, não. Na verdade, eu só faço, tipo, muita... É bem raro, na verdade. É, mas quando eu faço... isso mesmo, Azia. Ela tá offline. Ela tá offline. Eu não posso evitar ela, porque ela tá offline. Sim, sim. Então, assim, você que tá off. Fica online aí. Aí, deixa eu ver, ó. Será que eu consigo, tipo, puxar assim o nome dela? Adicionar... Edge of Friend, não. Eu tô invisível mesmo. Tá jogando online, ursinho, foda. Tá aqui, ó. Última vez online, 8 horas atrás. Você que tá off pra mim. Não, eu estava off mesmo, mas você também tá aqui, ó. Tô mostrando na live, Marcelinha. Eu tô mostrando aqui na live.
É, mais uma apostinha que o Nitz fez. Como é que eu faço? Manage. Edit favorite. Agora ficou online, olha lá, ficou online. Agora, nossa, o invitante que suma. Oi? Que? Steam bugada! PVC, sabe? Mandei emote e fui mutado. Eu preciso fazer uma circunferência de 1,30. Deixa eu colocar o Daniel como coisa, aí ele não vai ser mutado. Peraí que eu já vou resolver isso, Daniel. Peraí que eu já vou resolver isso. Pronto. Está resolvido. Daniel, pode vir à vontade agora, Daniel, que você não vai ser mutado. Quem que é a Marcelinha que eu não vi? Ah, com certeza é aquele unicórnio de dinossauro. Não tinha nem informação direito. Pronto, agora pode mandar à vontade, Daniel, que com certeza você não vai ser mutado. É que o bot do Stream Elements, Daniel, ele é muito pior do que o filtro dele, é muito pior. O filtro dele é muito sensível. Ele é muito sensível, qualquer coisinha ele, às vezes não é nada, ele acha que é alguma coisa, velho. Eu não sei como corrigir isso, eu não sei como controlar esse filtro. Eu só tenho a opção de ligar o filtro e desligar o filtro, não tenho opção de coisar. Foi Cat me zoando porque eu sou feia. Não, não é. Não falei isso? Quando eu falei que ela é feia, eu falei assim, ó, cadê? Quem que é a Marcelinha? Ah, com certeza ela é unicórnio dinossauro. Por quê? Porque combina com a personalidade dela. Se você tá achando. Pega. Que isso? Que isso? Não, Daniel, não faz isso não, mano. Não faz isso não. Ah, agora eu tô super constrangido, cara. Eu dei um vácuo gigante pro Daniel, tô me sentindo um bosta já por isso. O cara me dá 5 subs ainda. Você quer me matar mesmo, né, Daniel? Deixa eu ver, ó. Ele deu 5 subs. Shiberto, Senyo e nem deu pra entrar junto. Dragonfire, Alucard, Duck, Matt... E o Matt Rey, olha só que legal. O Matt Rey tá sempre aí. Obrigado, Daniel. Obrigado. Eu fico feliz que você esteja dando sub, mas porque significa que você tá bem de grana do que eu que tô ganhando seu sub. É. Ah, mas tá mais barato o sub agora, né? Tá quanto o sub agora? Abre, fia. Opa, 8,90. Uma grana ainda, velho. Você pode me dar esse sub mesmo, Daniel? Daniel, não me dá dinheiro se você não tiver sobrando, Daniel. Pelo amor de Deus. O Daniel agora ficou em terceiro, ó, na quantidade de subs. Quer ver aqui em cima, que legal? Olha só. Rinit, Judiz e Daniel Galante. Ele deu 6 total, que maneiro. Obrigado, Daniel. Que bom. Feliz por ele. Você pode... Como é que tá o Diablo, Daniel? Se tá da hora essa temporada? Meu irmão, ele começou a jogar essa temporada do nada. E por algum motivo parece que ele tá gostando, parece que alguma coisa mudou, que tá legal essa temporada, não sei. Quase que eu comecei a jogar também. É, Pato, você não sabe que o Renitz é o patrocinador oficial do Recat? Aham. Ah, o Daniel falou que tá maneiro. Você joga de Diablo? Você joga Diablo 3, assim? Nunca joguei. Nunca jogou? Eu já joguei Minecraft Dungeons, que é quase o mesmo esquema. Tanto que o pessoal fala que é o Minecraft... Não, cai fora. Eu vou mutar o Renitz. Eu vou mutar o Azir, mutei ele. Ele teve a patúfia de falar que Minecraft Dungeons é quase a mesma coisa que Diablo 3. É uma cara, é uma blasfêmia ao contrário. Ele falou, vou desmutar ele. Pronto, Azir, você pode falar de novo agora. Apesar dessa sua... blasfêmia invertida aí. Por que você nunca jogou Diablo, Azia? Porque tem o nome Diablo e do demônio, seus pais não deixam? Não é nem por isso não. Sei lá, eu só nunca joguei mesmo, eu só tipo... A minha mãe era dessas? Minha mãe era dessas? Acho que a maioria era dessas, mas tipo... E aí hoje ela... É. Aí hoje em dia ela tá mais boa, mas tipo... nunca joguei porque eu... Nunca olhei pra ele e falei, nossa, vontade de jogar, mas eu já joguei um jogo que é parecido, que é o Minecraft Dungeons, que é bem parecido. Tanto que o pessoal fala que é o... Olha,
parecido, eu aceito. Eu nunca joguei Minecraft Dungeons. Se eu falar pra mim que é bem parecido, aí você tá me ofendendo. Ei! Eu sou fã de Diablo 3. Cara, eu gosto de trollar minha mãe, que hoje em dia ela tá mais de boa com as coisas. Ah. Ou então eu sou mais independente, eu posso. Ela não tem como me deixar de castigo. Eu falei, mãe, eu tô jogando um jogo novo, cara, eu tô viciado nesse jogo. Ela falou, vício? Como assim, vício, Thomas? É um jogo muito legal, mãe, eu tô jogando ele o dia inteiro. Se chama Diablo. Ela, o quê? Não sei o que lá. É bem isso mesmo, é bem isso. E aí, nossa, velho, fiquei todo distraído. Eu também 24 só que podia passar aqui, que absurdo. Deixa eu ver, se a Marcelinha ganhar, conta como uma vitória minha. Sim, sim. Vou voltar pra minha caverna. Valeu, Daniel. Obrigado. Marcelinha obrigado perdeu. Obrigado pelos subs. Todo mundo mandando coração pro Daniel. Obrigado, Daniel. Tô fazendo coração. Nossa, eu fiz agora um coração com a minha mão, assim. Como se tivesse alguém me ver. Ô, Marcelinha, já perdeu, Marcelinha? É, Marcelinha disse que perdeu. Quem que tá vivo aqui? Vamos ver. Tem alguém vivo. Você tá vivo ainda? Eu não consegui cair na minha partida. Ah, tá. Eu nem tinha falado que ele tinha. Eu também tava distraído. Deixa eu ver. O Raptor tá aqui vivo ainda, quem mais? Só ele, só o Raptor, beleza, Raptor. Tá em suas mãos, Raptor. Você tem que ganhar pra gente poder ganhar os frangos ali, Raptor. Eu não posso perder todas. Aê, Team Marshmallow, obrigado. Yeah. Eu nunca vou enjoar de ver essa música, assim. Eu também não. Nunca vou enjoar. Ela é maneiríssima. Tim Marshmallow, obrigado pelo Prime, irmão. Abração pra vocês, espero que você curta a live. Tenha uma boa tarde de sexta. Hoje é sexta, né? Bom, sim, galera, sim. Vocês estão felizes hoje? Hoje é sexta. Hoje é sexta, aniversário mano, da minha mano, quem não fica Sarah. Feliz na sexta? É o perfeito dia. Joga Dark Souls 3 multiplayer, por favor. E este já vem do meu chat chamado. Ô, detetive, pode deixar que eu vou jogar Dark Souls 3 sim. Vou jogar com você. Que eu tô querendo jogar mesmo Dark Souls. Não, mas não hoje, tá? Eu vou deixar pra outro dia. Mas eu vou jogar sim, pode ficar tranquilo. Cadê o Raptor? O Raptor caiu já? Nossa, o Raptor caiu, eu nem vi. Ô, Raptor. É bom que... Eu vou jogar mais duas, porque eu sou muito rápido. Não deixa de ninguém ganhar. Pode sair, pessoal. Dá sair. Essa não contou, que ela foi muito rápida. Joga Dark Souls 3 multiplayer, por favor, que você tá... Eu vou te suspender, tipo, que eu já respondi sua pergunta duas vezes, tá? E agora acho que você tá começando a me trollar. Ok, não contou. Vamos mais duas, depois a gente vai pro Stardew Valley. Eu tô ansioso. Eu nem queria jogar isso aqui, vou falar pra vocês. Eu nem queria jogar isso aqui, eu queria jogar Stardew Valley só. Mas eu vou jogar, mas eu joguei porque o pessoal votou. E é isso aí, compartilha um abraço com dois jogadores. Como assim compartilhar um abraço? Ah, a gente tem que se abraçar. Entendi. Quando começar, diga. Tá. Falta só a Marcelinha. Foi, começou. Pronto. Não contou, tá roubando. Não! Ah! Peraí, vocês estão falando da. Eu acho que eles estão falando da apostinha, tô falando da apostinha. A apostinha contou. A apostinha contou. Com certeza. Não, com certeza contou. O que não contou foi porque eu falei assim: eu vou jogar mais duas. Aí essa daqui foi muito rápido. Então eu vou jogar mais duas sem contar aquela. Isso que não contou. Agora os palpites, meu filho, quem falou que eu ia ganhar, perdeu. Isso precisa aprender a não confiar em mim. Não sou eu, né? Não só. Olha que desgraçado. O Matheus, ele apostou que ia perder mesmo. Ele tava no grupo e ele apostou que ia perder. Será que ele ia perder de propósito pra ganhar os frangos? Não, mas ele ia ganhar pouco. Pra quê? Não sei quanto ele apostou. Que coisa horrível. Não, é que apostando muito ou não, você vai ganhar os frangos dos outros divididos pelo seu. Não. Deu errado. Ah, que ótimo. Eu nem caí na minha partida de novo, porque o meu tá iniciando mó rápido, não sei porquê. Eu clico pra começar e já entro na partida, que é isso? Excelente.
Silêncio, fale a verdade. De que porta você abriu? Né? Você não tem que pular aqui, não adianta só andar. Nossa, só essa daqui não. Caraca, eu tô em último. Caraca, não vai dar, não vai dar. Deu! Nossa, mano, como é difícil isso daqui, porque é muito... Tipo, esse aqui, ele é difícil porque ele é tão fácil que todo mundo consegue muito rápido. Ué? Streamers não pode lançar um palpite do seu próprio canal. Ah, que bullshit. Bom, deixa eu ver quem que ficou, quem que perdeu. Nem vi. Gamer Plays me lembrou de beber água. Obrigado, irmão. Tomar aqui. Calor! Tá calor aí também? Aqui tá. Mano, eu tô com ar com um ventiladorzinho ligado direto aqui. Eu só não ligo o ar-condicionado porque não choveu. Faz uns 2 meses e tá em bandeira vermelha. Se eu ligar o ar por 2 minutos, vai custar uns R$2.000. Então não vou fazer isso, não. Ah! Não choveu faz muito tempo, a hidrelétrica tá totalmente vazia. Eu lembro que deu uma chuvadinha aqui por 2 segundos. Tipo, caiu umas gotas, parou. Ok, ué. Ah, não, esse aqui que eu sou péssimo de novo, velho. Eu não consigo ganhar esse aqui. Uva laranja. Ai, quase que eu consegui o dourado. Eu não vou mirar no dourado, mas eu tenho que conseguir alguma coisa, entendeu? É, consegui um prato, menos mal. Nossa, tá bom. Ah, queria ter derrubado o cara. Maçã cereja 1. Nossa, mas tem muita coisa que joga pra fora. Eu só consegui 3 pontos até agora. Como que os caras já conseguiram classificar? Não é possível? Nossa, eu consegui um dourado! Putz, grilo! Ah, mas foi só 2? Ah, não, foi. Melancia! Com 11 ali agora. Não, agora eu só preciso. Só preciso mais 3 pontos só. Agora é fácil. Quase. Tá, vou ficar nos marrom mesmo aqui, ó, só pra garantir. Apesar de que se eu pegar esse prato aqui, eu consigo. Meu Deus, só tem mais... Ué, foi pra 20, virou pra 19? Ó, só preciso de mais um ponto. Não, eu só precisava de mais um ponto! Não! Ah, nossa, velho, eu odeio esse. Eu odeio esse, que saco. Foi isso, o Brim mandou, desgraçado. Vocês ficam me agorando só pra ganhar frango. Vocês não vão ganhar nada de frango, não, viu? Se ninguém apostar que eu vou ganhar... Cadê o Aziz? Você tá no jogo ainda? Eu não tinha caído nessa também. O meu tá iniciando rapidamente do nada. Eu clico pra achar a partida e ele... Plá, achou a partida. Entendi. Piscina do Pega Pinguim. Eu acredito que seja na hora de pico agora, tá todo mundo começando a jogar. Olha, isso é novo, hein? Você não conhece. Bom, estamos aqui olhando o Raptor. E... temos só o Raptor? Cadê? Raptor, vai! Meu Deus, ele moscou ali, velho. E a Marcelinha acho que perdeu também, aparentemente. Perdeu? A Marcelinha também perdeu. O... como é que é o nome? Ah, isso das bolhas. O PP lá também. Não, confie muito em mim. Sou podre. Ué, mas você falou que ia tryhardar, eu achei que ela ia chegar aqui mandando ver. Eu também pensei. Não, brincadeira, amigo. Eu também não. Eu sou pior do que você, isso com certeza. Não. Marcelinho, você decepcionou o Brasil, tá bom? Brasil inteiro! O Brasil inteiro está decepcionado com a sua.
com a sua... Try hard está no espírito. Suas partidas. Pra dançar no espírito. Entendi. Mamãe, ui, ai não é nada, mamãe. Caraca, o Raptor ele tá meio. Ué, ele caiu? Não é esse crocodilo aí? É o crocodilo, não, é o crocodilo, ele não tá porque. Será que ele classificou já? Ah, classificou. É porque ele tava perto de ali, ali, ó. Vai, Raptor. Tá em sono, silêncio, homem, você é pior. Aê! Vamos lá, Raptor, confiamos em você. Na verdade, confiamos não, porque eu votei contra pela primeira vez. Pô, se ele ganhar, eu vou ficar muito triste, porque eu votei contra pela primeira vez. Olha o Shed ali, ó. Agora que eu vi o Shed. O chat. Tá vendo, em você, um perde aí. O Brasil está torcendo por você, Raptor. Olha o Cid. Cid! Como que eu faço? Esse daí foi o que você pegou um ponto lá e perdeu. Você pegou a Aurora, mas não contou. Aurela. Ah, é. Esse aqui é aquele que a Aurela não contou, que absurdo, velho. Bugado. Você não fala isso que dá azar? Vai, Raptor, faz seu nome. Não, você me decepciona. Ele vai puxar um negócio e pegar um prateado. Ele tá sendo esperto, tá usando um prateado. Ó, Raptor. Ah, velho. O Among Us pegou. Ele não tá conseguindo nenhum, coitado. Acho que é melhor você correr atrás de mais fácil, viu, Raptor? Isso aí não dá pra pegar sem a ajuda de um negócio. Ah, não dá sim, ele conseguiu. Tá bom, mano. Ah, agora ele gosta. Raptor, o Brasil está contando com você, pô. Exatamente. Pois é. O Amogus pegou. Amogus. Esse aí é muito difícil pegar, o Raptor. Não vale a pena. Falei, apenas se ele acertar, né? Não vale, cara, porque é muito difícil. É, o cara ele conseguiu, ali, ó. Nossa, ele foi muito sagaz. Ah, não, não conseguiu. Ele quase foi muito sagaz. Que? Se ele pegar um dourado, ele fica com esse parecido. Eu acho que ele ganha 5 pontos. Se ele pegar um dourado, então ele ganha, ele classifica. Nossa, alguém pegou antes dele. Caramba. Eu já tinha infartado. Força ele infartar no meio da partida. Tava lá jogando de nada, o personagem dela para, fica olhando pro vazio, os olhos mortos. Você vai na casa da Marcelinha, ela tá infartada. Ela tá no chão. Que horror isso que você falou. Porra, a gente colocou muita pressão na culpa nossa. É verdade, é verdade. Culpa nossa. Clique em sair aí, pessoal. Clique em sair. Vamos a última agora. Se deu ir pro Stardew Valley. Uhum. Então, quem votou que eu não ia ganhar? Se deu bem. Não, essa última confia. Essa última confia. Eu vou até sentar na cadeira aqui, ó. O pessoal mandou GG. Sim. Como assim? Tá de pé? Vou sentar aqui. Não, eu tava meio de deitado do lado. Ah, tá. Mas eu vou sentar tipo direitinho assim agora pra focar, entendeu? Vai, foco, esse a gente vai ganhar. 3,14. Por que não dá medida então? Confio, é esse. Quando iniciar aí fala. Já iniciou aqui, pera, no início tu tá buscando jogadores. Ah. Mas, tipo, eu não cheguei a entrar numa partida ainda. Ah, sim, sim. O meu também. Aqui, agora foi. Ah. 25, 26, 25, / 60.
O pessoal ainda acha que eu não vou ganhar. Ah, mas um pouco mais vou ter sim dessa vez. 10 mil agora. Frangos estão... Nossa, velho. 10 mil frangos contra 1.000 frangos. Ah, não, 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 não. Não é isso, não. É 2.300 frangos contra 11.300 frangos. Ah, a pergunta mudou. Chegar na foi terceira... Foi catch na terceira fase. Porque se eu tenho capacidade o suficiente pra chegar na final, tu. Não. Peraí, eu vou... Nossa, eu tô perdendo tanto assim. Galera, eu vou chegar na terceira fase e essa galera que falou que sim vai ganhar uma grana agora. Sim, sim. Que vai droga! Pode não ser a quantidade de frango que o Azir precisa pra comprar o jogo dele. Sim, sim. Meu jogo. Dois. Você votou que sim? Eu vou ter que sim, vou ter que sim. Só que, ô Rinitz, isso daí é só o requete? Aí ele que vai decidir isso aí. Eu não vou ver. Fala aí, Rinitz. Fala aí, Rinitz. Fala aí. É um mod e vocês que se acertem com ele. Uhum. Ele é um mod patrocinador oficial. Ele é um mod patrocinador. Muitos títulos. Muitos títulos. O cara que mais deu beats. Ele também é o. Só o Rui, tá? Ele falou só o Rui. É justo, justo, justo. É justo, é justo. Antes de começar, eu sei que você foi. Nossa. Nossa, que sorte! Beleza. Ah, não, meu Deus, a última! Aí foi! Esse valor do raio. Ui! Nossa! Ah, não, não, não! Não, não fica no cantinho assim! Oi, Cat, pelo amor de Deus! Esses escorregadios são muito ruins, eu não consigo. Não! Que droga! Por que que você foi nos martelos ao contrário que te empurra pra trás? Ele ficava me tacando pra um lado e pro outro, eu não conseguia fazer nada, velho. Você tinha que ir pros martelos que chuta pra frente. Que droga, eu passei ali da primeira, foi zicado. Isso é pra vocês aprenderem e nunca confiarem em mim. Que droga, Rick. Ah, que droga não dá, né? Você que devia ter me ajudado. Você devia ter me puxado ali, me empurrado. Eu não tô nem na parte. Olha só, nossa, mano. Ai, meu pâncreas, meu pulmão, meu osso, pâncreas. Meu tudo. Deixa eu ver quem que tá vivo, vamos ver quem Só me deu primeiro. Pois é. Ai, tá doendo a bochecha. É só a Marcelinha que tá viva? É só a Marcelinha, tá nas suas mãos. Caraca! A mais fácil, galera. Vocês são uma vergonha da profissão. Não, aquilo não é fácil não, velho. Mano, é um bagulho que... ele desce escorregadinho e ainda tem os... Os martelos, velho? Então, os martelos, você não usa. Você não vai, tipo, em direção quando eles estão, tipo, rodando pra trás. Você não, vai pra frente. Eu tenho que evitar eles, mas é difícil evitar eles. Não, você não precisa evitar eles. Você pode usá-los como impulso. Mude que aí. Bom, estamos aqui, a Marcelinha conseguiu. Nossa, conseguiu a Marcelinha entrar? Ela conseguiu? Foi muito possível. Acho que ela conseguiu, acho que ela conseguiu. Conseguiu, conseguiu. Nossa, ela foi número 31. Nossa, a Marcelinha é muito Ei, meu arte. Coração tá doendo, eu vou infartar. Excelente. Deixa eu ver aqui os alertas. Falando meu bebê água, já fiz. O fake XD pediu pra lançar as orelhas. Então aqui, ó. Balançando as orelhas pro fake. O jogo que eu pedi pra você jogar, eu vou chamar o Dunk junto, porque eu quero ver os dois três. Meu Deus, o que vai ser? É algo que eu falei há muito tempo. Ah, não vou lembrar. Nossa, esse é difícil, esse é muito difícil. Esse daí é difícil mesmo. Esse aí podia ter uma coroazinha lá no fundo. Não, Henrique. Aqui deu uma
confusora Marcelinha está com todos os seus, as suas calças de dinossauro para dar mais velocidade, mais estabilidade na sua jogabilidade. O jogador Marcelinha agora está na cabeça, mas felizmente ela está usando um paninho de pano na testa, então paninho a batida de pano. Não foi tão dolorida. Ela quase caiu no buraco, mas foi levantada pelos seus colegas, porém agora ela caiu no buraco de novo e agora foi acertada por outro bloco, e o bloco aparentemente tem cola, porque grudou nela e foi puxando ela pra longe. E a jogadora Marcelinha foi derrotada de forma patética e terrível. Então agora ela não está mais. Marcelinha, você é uma vergonha! Você é vergonha da profissão! Você é vergonha da profissão! Meu Deus do céu! Esse cara verde. Cara aqui, não, esse cara, o cara que tá aí primeiro é esse aqui, ó. Bom, pode dar o sair aí, todo mundo perdeu já. eu vou fazer o seguinte, eu vou, pessoal, presta atenção que eu vou fazer agora, tá? Eu vou jogar Stardew Valley, só que antes de fazer isso, eu vou fechar lá e vou abrir ela de novo. Porque eu quero mudar o... Não precisa fazer isso. Eu preciso, porque na hora do... Lá no estúdio de vídeo, quando eu for baixar a live, eu posso marcar o jogo Stardew Valley agora, mas vai ficar marcado pra sempre como Fall Guys pra live toda, entendeu? Então, não, tem como trocar. E vai facilitar também pra mim na hora de... Eu sei que dá pra trocar, Zé, você não prestou atenção no que eu acabei de falar. Não, agora eu entendi sua lógica. Eu explico direitinho depois. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou fechar a live durante 5 segundos. Vocês esperam 5 segundos... E aí vocês dão F5 e aí vai coisar, tá bom? Não, eu sei que não precisa, eu posso mudar aqui o jogo, mas, ó, eu sei que eu posso mudar aqui, ó, quer ver? Rue Farm 2 Continuo em busca de Abigail. Pronto. Em busca de Abigail. Aí eu mudo aqui pra Stardew Valley. E eu dou concluído. E eu sei, aí tipo, mudou aqui o jogo da live e mudou também ali o título. Eu sei disso. Mas pra facilitar pra mim depois na hora de baixar a live pra poder subir no YouTube, eu preciso fazer isso, tá bom? É melhor pra mim separar a live, pra eu ter métricas separadas de cada jogo também, tá? Então aguenta aí, eu vou fechar, vocês esperam 5 segundos, todos vocês vão F5. Busca da Abigail, tá automática. Azir, obrigado pela presença. Sim.